E aí, rapaziada, Pimpimenta aqui. Recentemente eu fechei a parceria com a Conectados e eu vou deixar o link aí na descrição pra você de 3 PCs que a gente montou. Então clica, dá aquela conferida aí. Lembrando de utilizar o cupom Pimpimenta pra frete grátis em todo o Brasil até o Natal. Então é isso, rapaziada. Dá aquele gás no PCzão, mandar um PC aí pro seu brother, comprar um PC pra você, pro seu filho, pro seu pai, pro seu avô, pra todo mundo jogar aquele LOLzinho brabo e tentar tiltar o Pimpimenta. Valeu, valeu. Tamo junto, família. Beijinho em todos, até o sofá de casa, a cama. É. Olha o rabinho dele, olha o rabinho dele. Olha como ele tá feliz. Não vai na janela, não. Vou contar uma piada pra vocês. Tinha o jogador de CS, o jogador de LOL e o jogador de Free Fire. Os três foram jogar o CS. Aí, papo vai, papo vem. O jogador de CS perguntou: você joga algum outro jogo? O jogador de LOL respondeu: eu jogo LOL. E o jogador de CS: ah, então você é viado, rapá. O jogador de LOL cascou o bico. Papo vai, papo vem. O jogador de CS pergunta para o jogador de Free Fire: ô, que mais você joga além de CS? E o jogador de Free Fire respondeu: eu jogo Free Fire. E o jogador de CS então: então você é corno. E o jogador de Free Fire ficou puto, ficou bravo. Falou: não sou corno não, rapaz, respeita. Ai, velho, eu tô passando mal nessa porra, velho. Eu não consigo me controlar, velho. Isso é muito engraçado, a revolta. Ai, velho, aquela coçada na napa. Os caras não levam na zoeira, velho. O cara fica bravo. Aí os iodistas chamando pra treta. E os iodistas aí, 300 iodistas que votaram mais de 1 milhão de vezes. Não entender nada de nada, mas calma que eu ajudo vocês a relacionarem as coisas. Eu lancei o vídeo naquele dia. Aí alguns viados já viu essa desgraça e pensou: vamos lançar o jogo chifres grátis. Até porque quando você procura por chifres na Play Store, já aparece o fogo grátis. E nem é zoeira, podem testar. Mas aí ele pensou que algo assim não ia dar jogador. Aí ele já tacou o fogo grátis em forma de chifre. Só não vê quem não quer. Mata o cara, porra! Cara, eu não tô entendendo, velho. Ai, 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 que dor na consciência. 20 pegar, 70 correr. Nick Tosco, Alex. Nome de clã, mas que isso, velho? Olha essa porra, mano. Jogar lá fora, casar ou jogar na pay com o Kami. Tem que acertar o quadrado ali. Se errar, você tem que me dar as madeiras. Não, sem problema. Demorou, já então. Assim. Vamos aí, então. Eu vou contar aqui, hein? Um, dois, três. E já. Vai, filhão! Puta que pariu, velho! Nossa, meu cachorro assustou, velho. Foi mal, Thor. Ai, mano. Não, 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 não. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Cuidado aí, pra vocês não atacar um outro aí, hein? É, cuidado. Joga um desse no chão aí, pode jogar. Aí, ó, pra você, ó. Você não curta um desse? Tá de sacanagem comigo, mano. Ué, não é o biribiri que você curte, não, mano. Ué, o biribiri. Você ganhou um pinguim de presente. Ué, mano, você não pediu um biribiri, velho? Ai, não, pinguim, o cara falou que vai. Cuidado pra não bater no dragão, que o bicho é nervoso. Vou perguntar aí, o padre. Pastor. Qual que é a religião que você prega aqui nessa igreja? A religião? É. Qualquer uma. Tendo dinheiro, pode vir. E como é que eu faço pra ir pro céu? Aí você tem que perguntar pro padre.
Caralho, eu tô ficando até mal, velho. É simples, mas tá muito bem feito, velho. Olha a nossa. A nossa parece um... uma base militar, velho. Pink, sua namorada disse que você troca ela por Netflix, seu forehead. É isso, como assim? É melhor que Free Fire, né? É melhor que Free Fire. Deus me livre de jogar por Free Fire. Caralho. Pô, fica muito louco esse efeito, né, de... Agora aperta o botão do lado. Qual? Esse aí. À direita, é. Esse? É. Que da hora. Olha lá. Rapaziada, tô no cochilo aqui. Aí você clica ali no do LOL pra voltar ao normal. Dale. Como assim, mano? Ah, ele esquece o jogo, hein? Ô, louco, gameplay. Botou follow, Vinicius. Caralho, solei o Tail, nem fudendo. Caralho, solei o melhor top do CBLOL de 2019. Ah, velho! Que dano é esse, mano? Gostaria de fazer uma reclamação. Pois não? O streamer em questão disse que sub poderia mandar um caulezinho ou outro. Mandei só a ponta do Misael e tomei timeout. Não, mas aí você não... Você mandou no horário... Inoportuno. O horário do caule, ele é divulgado pelo streamer. Ah, velho. Como assim, cara? Lixo do caralho! Morre aí, seu otário! Um follow. Não! Quebrou todas! Ai! Vai tomar no... Caralho. Caralho, a vista aqui ficou boa, hein? Viu aqui em cima? Tem mais em cima, eu tô vendo aqui. Caralho. Cuidado pra não cair, que eu fiz um... E a vontade de chorar é inevitável. Se ela morder, ela mata? Claro que sim. Então vamos olhar aqui, traz aqui, volta, mostra aqui bem de pertinho. Ele tá falando que se ela morder, ela vai me matar. Olha aqui, ó. Vê se ela mata, dá uma olhada aqui. Não faça isso. Fica olhando se ela mata. Fica olhando. Você acha que ela mata? Ó, vou soltar aqui. Olha isso. Ó. She's just a girl who claims that I am the one, but the kid is not massa. Ey! Pretty Jean's not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. Tô ali pro gigante Richard que... Aí. Olha o que na tabelinha com o iodismo. Chuta de cabeça! Caralho! Quem foi o primeiro? Eu olhei pra trás, o anão falou, beleza. Aí eu fui embora. Olha como ele vai. Driblou, pipimenta, na velocidade. O juiz liberou, puxou e dale. Golaço. Golaço. Brabo. Mano, eu pensando bem, eu acho que eu vou desistir dessa carreira aí de streamer. Seguindo o futebol, hein? Valeu, espero que vocês tenham curtido. Tamo junto. É nóis, até o próximo Futebol dos Streamers.